Bom dia, meus queridos e queridas, tudo bom? Hoje é dia de mexer nas plantas, né? Aqui em casa. E eu tava observando essas folhas avermelhadas, marrom avermelhadas das minhas samambaias e avencas. Tem algumas samambaias aqui em casa que também nascem, né? As folhas novas nascem com essa coloração. E eu lembrei que tem muita gente que me pergunta sobre isso. Pergunta por quê? O que que tá acontecendo? Muita gente acha que a samambaia tá fraca, ou a avenca tá fraca, que precisa mudar a terra. Gente, não é nada disso. A gente não precisa se preocupar. Isso é coisa da natureza. O que que acontece? As folhas nascem assim, ó. As folhas novas, tá, gente? Nascem avermelhadinhas assim, marronzinhas. Por quê? Porque elas estão se protegendo dos predadores, dos insetos, lagartinhas, outros insetos que possam, porventura, comer as folhinhas delas, são chamados de herbívoros, né? Então, para não serem predadas, as samambaias e avencas, elas têm essa defesa. As folhas novas, elas saem com essa coloração, ó, que legal. A natureza é muito maravilhosa, né, gente? Tá vendo? E depois de um tempo, quando estão maiorzinhas, elas ficam mais verdinhas. Ficam assim. Essa daqui mesmo, ela tava vermelhinha esses tempos atrás e agora ela já tá maior. Tem uma aqui, ó. Deixa eu pegar ela aqui. Aqui, ó. Tá vendo? A ponta dela. Ai, a ponta dela ainda tá vermelha, ó. Não sei se vai focar. Aí, tá vermelha. Por quê? Porque ela tá passando por essa transição, tá? De vermelha pra verde. Tá bom? Então não tem nada pra. Não tem o porquê se preocupar, é normal, tá bom? Só vim dar essa informação aqui pra vocês, porque tem muita gente que me pergunta. E se vocês gostaram do vídeo, compartilhe com os amigos. Deixe o joinha, se inscrevam no canal e até a próxima, tá bom? Muito obrigada, fica com Deus.